vai fazer aí, mamãe? Compras feitas. Bom dia. Vamos arrumar tudo. Graças a Deus, Senhor. Obrigada. Gente, deixa eu mostrar assim por alto que vieram nas compras, que eu não vou fazer vídeo de comprinha de novo, que é mais ou menos a mesma coisa. Ó, veio aqui iogurte, margarina, chamitinho, dois ali. Aí que tem kit pastel. Tem uma bandeja de ovo, um biscoito que eu já abri pra tomar café. Olha a situação que tava aqui os biscoitos. E aí agora eu vou abrindo ali e vou mostrando mais ou menos pra vocês. Já dei uma limpadinha ali dentro, organizei mais ou menos o que já tinha ali. E agora tirando do saco. Você quer ajudar a mamãe a tirar do saco? Igual aquele dia, Liel me ajuda. Ele vai tirando do saco, eu vou organizando. Aí depois eu mostro pra vocês, viu? Mamãe. Oi. É, você arrumou? Parabéns, mãe. Esse é grande, né?
De quarta-feira, gente, ontem eu não gravei mais, né? Nem sei o que eu fiz ontem, gente. Ontem eu tava bem fraquinha, ontem eu acordei meio passandinho mal, sabia? Aquela hora que eu tava guardando as compras ali, nossa, me deu uma fraqueza, gente, uma fraqueza. Vocês não têm noção. Aí depois eu fui editar aquele vídeo que foi pro ar ontem, que já na verdade tinha mais coisa, eu tinha agora gravado ali guardando as compras e tal, que eu deixei essa parte pra juntar com isso que eu tô gravando agora. Vou montar outro vlogzinho, porque eu tinha falado do que tinha acontecido e era legal ficar só aquilo, né, registrado num vídeo só. E eu falei pra caramba também, vamos combinar. Enfim, hoje é quarta-feira, são 10:08 da manhã, não acordei já tem um tempo. Agora que eu vim pro meu quarto, arrumei minha cama. Tezinha já acordou, tomou café com mamãe, tá ali assistindo um desenho, Davi também tomando café, Daniel ainda tá na cama. E vamos viver, gente? Minha casa tá limpinha, tô de Blex. Eu tava ali tentando ligar pro hospital, até anotei aqui, pra ver o resultado, né? Mas é difícil demais, gente. A gente liga e chama, aí o ramal não atende, quando atende... É, quer dizer, quando cai no ramal, chama, não atende, então é assim, é um... Você vai tentando, sabe? Vai tentando. Mas eu não tô com pressa, porque ainda tem que fazer o outro exame, né? Que ainda nem sinal de vida, então a gente vai indo, na hora que tiver que ser, vai ser. E é isso. Hoje teve pãozinho fresquinho que Robert trouxe, cafezinho e tal. A casa tá limpinha, ontem à tardezinha eu aspirei, me deu uma coragenzinha mais à tarde. Aspirei, limpei a casa, lavei o banheiro anteontem, à noite, eu dei uma lavada nele, então tá tudo certo. Tem um monte de roupa no varal, ontem lavei bastante roupa, lembra que eu falei que tinha muita roupa pra lavar, ontem eu lavei. Tá no varal secando, aí mais tarde eu recolho, agora eu vou ficar de boa. Vou ler, eu acho, vou sentar no sofá, vou ler. Tô com pressa não. Hoje os meninos têm dentista, 3 e alguma coisa da tarde, acho que é 3:15, Davi e Daniel. Aí eu vou ver quem é que vai levar, se vai ser eu ou se vai ser o pai. Por causa da Esther, né? Levar a Esther pra lá acho que não é a boa, não. Aí se o pai ficar com ela, eu levo. Se ele quiser levar, eu fico com ela. E hoje eu quero ir pra igreja também. Então é isso, a gente vai vivendo por aí. Beijo, tchau. Tete tá nervosa hoje, gente. Descasquei uma laranjinha ali, coloquei ela ali, agora ela quietou. Ficou nervosa, já dei até um remédio pra ela. E o Reuben dessa vez comprou do ruim, paracetamol ruim, que ela gosta de tomar, que ela toma de boa, é o ibuprofeno docinho, né? Esse paracetamol, ele é com gostinho de fruta, de tutti-frutti, mas ele é ruim do mesmo jeito. E ela que cuspiu, achou ruim, ficou mais nervosa ainda. Agora tá chupando a laranjinha, fez cocô, dente, né, gente? Dente, tá nascendo um rolo de dente ali. Enfim, acho que eu vou pedir pro Reuber levar os meninos hoje pro dentista mesmo. Eu fico lá em casa, porque eu também tô meio fraquinha, sabe? Eu desde ontem. Eu vou fazer meu almoço agora. Vou fazer um arroz. Feijão de rodo já tirei pra descongelar ali. Cortei aqui um franguinho em cubinho. Vou fazer um molinho ali, tipo... Não sei se tem batata. Um molinho tipo... Strogonoff, não sei. O que sair daqui saiu. Beijo, Daniel tá fazendo dever, eu fiz um ali com ele, Davi já terminou também as tarefas. E aí é assim, a vida que segue, bora, e mais tarde eu chamo vocês. Tomei um banhozinho, fiz um molhinho, gente, gostoso, eu acho que tá gostoso. Olha só, de milho, eu peguei o milho em lata e aí eu bati ele no mixer. Aí cozinhei o frango, aqueles cubinhos bem cortadinho, ó. E aí eu depois que eu cozinhei, eu joguei
o molhozinho, né? O milho batido, eu deixei dar uma engrossada, coloquei cheiro verde. Eu gosto desses molhinhos assim. Tudo fresquinho hoje. Feijãozinho, arrozinho. Aqui tem um leguminho também. Pra gente papar isso aqui, fresquinho também. Vamos papar agora. Ai, gente, eu tô molinha. Tô bem molinha. Depois do almoço eu vou pro meu cantinho, vou ficar por aqui mesmo. E vai ser isso que vai acontecer. Depois eu conto, né? Às vezes meus planos mudam, meus ânimos mudam também. Tudo muda na minha vida. É assim, é do jeito que Deus quiser, gente, aqui. Beijo, tá escuro. Nada de bater na irmã. Não pode bater na irmã? Agora é a próxima palestra. Uma regra boa. Até mesmo a irmã que tinha as ganas de bater. Porque sabia que se batesse um piscão que fosse um empurrãozinho, como o jogo de corpo de atleta de futebol, a reação viria imediata e desproporcionada. A irmã batida, um empurrado de levinho, choraria tanto. O avô se irritaria tanto. Ah, nada de comer muito doce. Ei, tchu! Pega! Aqui! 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 Adi. Oi, amores. Estou aqui com a Tezinha brincando de Adi. Ela joga a bolinha e fala Adi. Ela dormiu um monte agora à tarde. E o Heuber foi levar os meninos ao dentista. Gente, eu tô numa fraqueza, já falei pra vocês, né? Aí eu preferi que ele fosse, porque eu acho que vai ter que ainda, como sempre tem, né, que fazer o raio-x e tal, fazer a panorâmica, sempre pede. E aí eu ia ficar muito mortinha, eu ia estar muito fraquinha. Aí ele foi. Foi até bom que aí ele vai ver se o plano dele, que ele agora tem um plano dentário pelo trabalho, e vai ver se aceita lá também. E aí tô aqui com a Té, tava editando o vídeo, gente, comecei a editar o vídeo, que sério que eu vou juntar com esse aqui. Aí não tem nada falando, só tem imagem e música por enquanto, 11 minutos, não. Não sei quantos minutos, mas tem alguma coisa ali só de imagem e música, sabe? Depois que eu juntar com isso daqui, eu vou até dar uma reeditada pra ver como é que fica, porque é muita música e muita imagem. Porque, tipo, depois daquele dia que eu falei um monte, eu fui trabalhar, fui fazer as coisas, aí eu não gravei mais nada falando, só fui gravando o que eu tava fazendo. E aí eu dei um monte de coisa gravada, mas falada nada. E eu tô aqui, de bobeira, com a Tezinha. Daqui a pouco eu vou passar só um mopzinho aqui na sala, ali na cozinha. Recolhi a roupa do varal, tá cheia, que eu lavei ontem. E nem tem assunto, gente. Tô sem assunto, sem todo daquele jeito, sabe? Dorzinha de cabeça lá longe, não tá doendo, não. Hoje à noite eu quero ir pra igreja. Tô querendo muito ir pra igreja hoje. Né, mamãe? A gente tá como? A gente tá jogando bola, Adi. A gente tá jogando bola, porque eu ainda não cheguei no meu momento de ir pro dentista. Porque daqui uns dias eu vou ter que ir pro dentista também. Não é? Adi! Adi! Aí, quando eu vou pro dentista também, a mamãe vai levar a câmera pra gravar eu de bocão aberto, cheio de dente. Porque dente nascendo tá um monte aqui da cena de dente. Daqui a pouco a gente vai lanchar. Gente, meu almoço ficou tão bom, aquele molinho de milho. Não! Não, mamãe, não, na câmera não pode. Gente, é isso. Eu tô me achando muito sem graça, tô sem assunto, sem papo, sem nada pra dizer.
Tô chata pra caramba, então melhor desligar a câmera. Beijo. Depois, quando eu melhorar, eu volto. Tchau.